time do Paduano mais experiente, mais experimentado, jogadores com mais rodagem, em times grandes, até no futebol estrangeiro. E do lado do União Central, muitos jogadores iniciando de fato carreira, jogadores de 20, 21 anos. A média de idade do time é de 21,4 anos. Como que isso pesa para um confronto como esse de hoje? Bom, Gonçalo, eu acho que eu costumo dizer, se existe uma receita para uma equipe dar certo, é essa mescla de juventude com experiência. Essa eu acho que sempre os grandes times, as grandes equipes que conquistaram coisas importantes no futebol, sempre tinham essa mescla aí. Então eu acho que isso acaba pesando um pouco a favor do Paduano também. Mas o União Central vem com uma equipe jovem, são jogadores que querem mostrar serviço, querem aparecer, é uma oportunidade espetacular que a TV Alerj está dando a esses atletas. Então eu acho que essa vontade, essa gana, às vezes consegue superar essa mescla aí de experiência e juventude. É isso. Fala um pouquinho dos artilheiros desse confronto de hoje, né? O Anderson Domingues é o principal artilheiro da equipe do Paduano, tem 4 gols marcados na competição, 31 anos de idade, meio campista, que já rodou aí pelo Americano, Nova Iguaçu, Resende, São Gonçalo, e também fora do estado do Rio, né? Jogou no futebol de Brasília, no Gama, no Brasiliense, jogou no Caxias, no Rio Grande do Sul. É o que eu estava falando aqui, né? Um elenco do Paduano que tem jogadores com mais rodagem, com mais espaço no mercado do futebol brasileiro nesses últimos anos, nessas temporadas recentes. Pelo lado do União Central, o grande destaque dessa campanha até aqui é o Iguinho. O Igor, que chegou, um jogador que estava, inclusive, disputando campeonatos estaduais também pelo Barcelona, aqui no Rio de Janeiro, o Barcelona de Jacarepaguá, que disputa nesse momento, inclusive, a Série C do campeonato estadual. O Igor, que já tem 5 gols na competição, 26 anos, é uma das peças mais experientes do time comandado pelo Binho para essa partida de hoje, só não ganha mesmo do Jardel. O Jardel, que tem 37 anos e começa o jogo de hoje como titular no comando de ataque da equipe do União Central. Equipe do União Central que a gente vai trazer para você, escalada pelo técnico Vanilson, o Binho, com o Maicon, goleiro, número 1, temos aí Rogerinho 2, Vinícius 3, Leopoldo 4, o Bruninho 5, Molinaro com a meia dúzia, Diogo, camisa número 7, o Hugo, número 8, o Jardel, que eu falei por aqui, 37 anos de idade, é o mais experiente do time, com a número 9, o Iguinho, principal destaque dessa campanha do União Central, dessas 5 vitórias conquistadas em sequência, em que pesem aí também os WOs contabilizados, e o Muniz é o camisa de número 11, time dirigido pelo Vanilson, o Binho. Agora vamos trazer para você a escalação do trio de arbitragem para essa partida de hoje. O Vitor Gomes Bax apita o jogo, auxiliado pelo Luiz Henrique Feitosa Pereira, pelo Vinícius Mendes Teixeira. O quarto árbitro é o Leonardo Contarato Rosa. Rapaziada da Federação do Rio de Janeiro, buscando também o seu espaço na arbitragem, no cenário estadual e nacional da arbitragem. Agora vamos lá, com a equipe do Paduano, o vice-líder do campeonato carioca da Série C, escalado com o Lucas, o Lucão, goleiro número 1, Vitor, número 2, Renan, 14, Vinícius, número 15, o Leandro Carvalho, camisa número 5, o Bideu, meia dúzia, Felipe, 20, Anderson Domingues, número 8, o Fernando, que era mais conhecido como Jobinho, camisa número 7, o Yuri tem a 17 e o Dudu, centroavante experiente do time, com passagem no futebol português, no futebol croata, é o camisa de número 9, trabalha lá no comando de ataque do time dirigido pelo capitão Mauro Maia. A gente falava por aqui, né, da estrutura maior, melhor da equipe do Paduano, Paduano que fez parceria com o Exército, usa as estruturas do Exército na Urca para os seus treinamentos, manda os seus jogos nesse campeonato carioca da 5ª divisão da Série C no Centro de Futebol Zico, lá na Barra da Tijuca, e vai preparando também o seu elenco para a disputa do Mundial Militar no Egito, que acontece ainda nesse ano de 2021. É uma estrutura que pode fazer, Rui Guilherme, muita diferença também para a sequência. Já fez, né? Até aqui, já estamos na 13ª rodada e vai fazer ainda, certamente, para o Paduano até o final dessa primeira fase, visando a classificação para as semifinais, né? Com certeza, Gonçalo. Essa diferença de ter uma estrutura, de ter onde treinar, de ter aparelhos adequados, isso ajuda muito. Tanto que você vê a campanha do Paduano e a campanha do União Central.
Por isso que a gente tem que enobrecer, tem que sempre dizer, aqueles clubes que investem, a gente sabe que é difícil, a quinta divisão, Série C, patrocínio, a gente ainda vive uma pandemia, há dificuldade de se capitalizar em recursos, né, patrocinadores, mas é sempre importante ter essa chance. E quando a chance existe, o paduano soube utilizar e por isso faz aí uma boa campanha no campeonato da Série C, Gonçalo. Uma campanha de 9 vitórias, 1 empate, apenas 1 derrota na competição, mas até falava em off aqui com vocês, né, Sorato, quando pegou as principais pedreiras que encontrou na sua tabela até aqui, teve muita dificuldade o time do paduano, né? Empatou com o Independente na última rodada por 0-0, o Independente que entra nessa 13ª rodada ocupando a 5ª colocação e perdeu seu único jogo no campeonato pro Búzios, que é um time que está dentro do G4 e ainda tem pela frente o Belfor Roxo e o Império Serrano até o fim dessa primeira fase. Não, com certeza, eu acho que isso dá sinal de um alerta aí pro treinador, né? Com essa dificuldade com as equipes lá de cima da tabela, ainda vai enfrentar algumas delas. Existe também, às vezes, se acomoda um pouquinho por ter uma campanha muito boa, mas assim, como a gente falou, pela estrutura, pela qualidade dos atletas em relação às outras equipes, a gente vê o paduano como um dos favoritos aí pro acesso, né? É isso, a gente está vendo aí imagens do quarteto de arbitragem, todo mundo já olhando ali pro reloginho, porque já vamos chegando aí. Às 3 horas da tarde, só a União Central já subiu, já pintou no gramado do estádio Leônidas da Silva, em Bom Sucesso. Tá aí, ó, o time do União Central reunido naquela corrente esperta, aquelas palavras de incentivo, de motivação, antes do início desse jogo, que é importante demais para a equipe do União Central, em busca do seu 6º triunfo nessa campanha de campeonato estadual da Série C. E agora sim, chegando para o jogo, a equipe do paduano, o time dirigido pelo Mauro Maia, até falei, né, capitão Mauro Maia, porque tem a patente do exército, de fato, o comandante, aí é outra patente, mas é só jeito de falar, da equipe do paduano, o treinador do time de Santo Antônio de Pádua, que está um pouco afastado lá do Norte Fluminense, lá da divisa com o estado de Minas Gerais, está trabalhando bastante aqui, mesmo na cidade do Rio de Janeiro. Aí, de novo para você, aquela última corrente do União Central, que fez questão também de esperar a entrada em campo do paduano para não gritar antes da hora, né? A graça de fazer o grito ali na corrente é o adversário ver, afinal de contas, é o adversário ouvir, né, Sorato? É tentar intimidar desde já, né? Antes da bola rolar. É isso aí, vão chegar por ali os capitães das duas equipes para aquele sorteio de cara ou coroa. Aí o que é que o juiz fala nesse momento aí para os jogadores, ou Djalma Beltrame? Tipo, vocês não vão me complicar, pelo amor de Deus, hein? Não. Aí é só coisa simples do início, né? De cara ou coroa, você escolhe o lado, boa sorte e que vença o melhor. São aquelas primeiras conversas ali amistosas, que é no momento que ele trilhar o apito, começa a coisa a ficar um pouco diferente. É isso aí. E pelo jeito já teve algum espírito de porco que foi lá, né? Deu cara ou coroa e escolheu trocar o lado do campo. Tava o time do União Central todo de um lado, o time do paduano todo do outro. E vão inverter ali o lado do gramado em que começam o jogo, em que começam a partida nesse primeiro tempo no estádio Leônidas da Silva. Estádio que tem aí cadeiras do antigo Maracanã. Foi inaugurado em 1947, carrega o nome de um dos mais importantes jogadores da história do futebol brasileiro. O Leônidas da Silva, Diamante Negro, o inventor da bicicleta para nós brasileiros, artilheiro da Copa do Mundo de 1938 e melhor jogador também daquele torneio. A saída vai ser dada pelo time do União Central nesse primeiro tempo de jogo, lá em Bom Sucesso, na Avenida Teixeira de Castro. Antes do início da partida, devemos ter aí respeitado 1 minuto de silêncio em homenagem póstumas vítimas da Covid-19 no Brasil, mais de 500 mil de pessoas que nos deixaram em virtude da doença. Vamos respeitar 1 minuto de silêncio.
Autoriza Vitor Gomes Bach. Simbora, agora é a Vera. Tá valendo o jogo, tá rolando a bola pra você ligado com a gente na TV Alerge. Série C do Campeonato Carioca 2021. 13ª rodada da competição para União Central Futebol Clube e Paduano Esporte Clube. Jogo já em andamento para você que se liga com a gente direto do estádio Leônidas da Silva. Você participa conosco, mandando a sua mensagem, seu comentário, sua torcida, seu palpite, sua pergunta para o Sorato, para o Djalma Beltrame, para o Rui Guilherme, no canal da TV Alerge no YouTube, youtube.com/AlergeTV. Tentativa da primeira jogada do Paduano lá pela esquerda. Vai resultar em escanteio para o time de Santo Antônio de Pádua. Menos de um minuto de jogo. Vai ter aí a oportunidade de jogar essa bola para a área do União Central, a equipe do Paduano. Ou não. Preferiu a cobrança curtinha por ali com o Bideu. Pintou agora sim o levantamento. Subiu a zaga do União Central para fazer o primeiro corte. A volta nos pés do Yuri. Fatia o melão lá para dentro da área. Tira, chega novamente afastando o time do União Central. Já vem cheio de disposição. Por ali o jogador do União Central levantando a perna. Chegava ali no lance o Hugo. Mas a falta foi marcada para cima do camisa de número 5, o Bruninho. Vai para a movimentação aí a equipe do União Central. Tentativa lá pela direita era do Rogerinho. Diga, Rui. Esse chute, né, esse furo que o jogador do União Central dá, pega na cabeça do outro, meu querido, ia voar mais do que a bola, meu amigo. Pois é, negócio de um UFC aí no campo do Bom Sucesso. Ainda bem que não rolou. Por aqui vem chegando o Paduano. Na primeira do Dudu, outra vez lá pela esquerda. Tenta envolver a marcação, fez a finta, levou pro cruzamento, chegou! Gol! É do Paduano! É dele, Anderson Domingues, camisa número 8. O artilheiro da equipe na competição estava livre, leve, solto dentro da grande área. Cruzamento bom demais do Dudu. No pé direito do Anderson Domingues. Nenhuma chance para o goleiro Maicon. Está aberto o placar em Teixeira de Castro. Anderson Domingues bota na rede no placar. Agora 1 para o Paduano, 0 para a União Central. Paduano sai na frente com menos de 3 minutos de jogo, Sorato. É verdade, Gonçalo. É, dá uma tranquilidade maior para seguir no jogo, né? O Paduano começou forçando muito as jogadas lá pelo lado esquerdo de ataque. E numa excelente jogada do Dudu, pegou aí a defesa do União Central muito mal posicionada e saiu na frente, né? Vai ter que correr atrás de bastante agora, né? Agora é a ladeira inclinada toda a vida aí para o time do União Central subir. Chega outra vez o Paduano, pela direita com o Yuri, de volta ao time hoje, faz o levantamento. Ela chegou para o Jobinho, tentou a dividida por ali, chegou melhor no lance o Rogerinho, ainda assim foi desarmado. Jobinho trabalha mais atrás com o Bideu, bateu cruzado lá para dentro, a bola quicou, complicou a vida por ali do Bruninho. Consegue o corte e ela fica nos pés do Rogerinho, tá apertado para sair. Dali o lateral direito da equipe do União Central. Descola ainda assim o lateral para o time que vai mandando o jogo aí no estádio de Bom Sucesso. Mas quem vai mandando no jogo é o Paduano, que já abriu o placar, né, Rui Guilherme? Pois é, Gonçalo. O Paduano abriu o placar com 2 minutos de jogo e depois o gol saiu pelo setor esquerdo, né, na jogada ali do Dudu para o Anderson. E depois, em seguida, você narrou uma jogada pelo setor direito. Então a gente está vendo que o Paduano está, nesse início aí, bem estruturado. Tanto jogando pelo lado esquerdo, como pelo setor direito também. Exatamente, jogando das duas pontas para dar muito trabalho para essa defesa do União Central. Tentativa agora, volta a ser pelo lado esquerdo com o Felipe. Jobinho deixa para a chegada do Anderson Domingues. Corte feito ali pela defesa do União Central, lateral já cobrado pelo time do Paduano. Um passe complicado, a famosa tijolada, né? Sobra outra vez com o time do União Central. Rogerinho bate pra frente. Trabalha pela primeira vez no jogo o camisa de número 10, o Iguinho. Aí já é um toque diferente na bola. Solta lá pelo setor direito. Se movimenta aqui por dentro. O Muniz aponta, pede bola. A bola não vem.
O Paduano faz o desarme. Rogerinho, outra vez com o Iguinho. Entregando lá no comando de ataque para o centroavante, o Jardel. Descola, bom passe. Pela direita, na subida do Rogerinho. Ele conta com o apoio do Diogo, preferiu a jogada por dentro. Veio. Na recuperação, o Jobinho, o Fernando, camisa número 7 do Paduano, para fazer o desarme e sofrer a falta na sequência do lance. 5 minutos do primeiro tempo, essa é a 13ª rodada do Campeonato Estadual da Série C. Já tivemos mais cedo, às 10 da manhã, o confronto entre Bela Vista e Unisouza, com goleada do Unisouza por 5-1 lá no Alzirão, em Itaboraí. E vamos tendo agora, com bola rolando, jogos em andamento para Independente, Atlético Carioca, Império Serrano e Juventus, Itaboraí Profute, enfrentando o CAAC Brasil no Joaquim Flores, em Nilópolis. Agora mais uma falta marcada em favor do Paduano, tendo muito trabalho aí também nesse início de jogo, Vitor Gomes Bax, hein, Djalma Beltrame? É, a princípio nós tivemos um gol, né, como dizia o saudoso Mário Viana, um gol legal, e ele marca essa falta aí, os jogadores vêm falar com ele, mas já se posiciona, já está tentando mostrar quem é que vai conduzir o jogo. É isso, já mostrando quem manda na parada. Por ali o Vitor Gomes Bax agora orientando ali a formação da barreira. Eram 3, ficaram 2. Se arrependeu por lá. O Maicon botou novamente o terceiro homem na barreira. E quem ajeita com carinho, eventualmente para sentar a perna esquerda nessa bola, é o Vinícius. Tá autorizado. Pé canhoto nela, soltou a bomba. Maicon no centro do gol faz a defesa com tranquilidade. O goleiro do União Central. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Educação. Se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. Por aqui vem chegando o União Central. Cruzamento para a área. Corte feito com tranquilidade ali pelo Renan. Recebe por ali a pressão do Molinaro. Consegue ainda assim o passe no setor direito com o Vitor. Aí foi apertado outra vez o Anderson Domingues. Cede o lateral de presente aí para a equipe do União Central. Se apresenta ali para a cobrança o Molinaro. Ajeita mais atrás, printa o lançamento do Bruninho. Corte já realizado pela defesa do Paduano. Yuri ajeita. Quase que sobrou o toco ali para cima do Vitor. Ainda assim ele bate para frente. E o recuo de bola feito pelo Vinícius até o goleiro Maicon. É o próprio zagueiro, camisa número 3 do União Central, quem sai para o jogo. Já recebe por ali a primeira pressão do Dudu. E vai para a ligação direta, vai para o lançamento longo. Buscando a velocidade do Diogo lá na ponta direita. Chega antes o Vinícius. Toca pela linha de fundo. Cede escanteio em favor da equipe do União Central. Vai ter a sua primeira chance de bola parada no jogo, a equipe da Penha. Vai chegando lá para fazer o levantamento o Iguinho. Está preocupado ali no centro da pequena área o goleiro Lucão. Dá para perceber pelo uniforme do Lucão, também pela bandeira ali do assistente, que rola um ventinho em bom sucesso. Escanteio cobrado no meio da área, subiu a zaga do Paduano para fazer o corte. Briga pela sobra o Felipe. Consegue cutucar ela mais à frente ali na direção do Jobinho. Tentou cavar a falta, o juizão não foi na dele não. Segue o jogo, é só lateral. Já cobrado pela equipe do União Central. Quase 9 minutos desse primeiro tempo, agora o toque de mão. Djalma Beltrame. Principal dificuldade para a gente entender hoje nas regras do futebol, nas marcações de arbitragem no Brasil. Essa história do toque de mão, Djalma. É verdade, já tivemos aí mais uma mudança. Tá indo aí, tirou. Nós já tivemos agora uma mudança, depois voltou o que era e agora volta a situação anterior. Ou seja, eles precisam definir aí como é que deve ser esse lance. Se ele vai ser mais interpretativo ou se vai ser mais objetivo. Porque isso acaba confundindo não só os árbitros, mas as equipes de um modo geral. E a nós quando assistimos os jogos. Realmente não tá fácil tanta mudança. É isso. Deixa eu mandar os primeiros abraços aqui. Marlão dos Cortes, o Gustavo Santana, Thay, Fernando Gomes. Valeu demais a você que vai participando com a gente aqui no canal da TV Alerj, o Alerj TV no YouTube. Você pode mandar por aí a sua torcida, o seu palpite, a sua pergunta aqui para o Sorato, para o Rui Guilherme, para o Djalma Beltrame. Fique à vontade aí no canal da TV Alerj no YouTube.
Passando agora da marca dos 10 minutos desse primeiro tempo de jogo no estádio Leônidas da Silva, 13ª rodada da Série C do Campeonato Estadual. O Paduano vai vencendo o jogo, gol marcado pelo Anderson Domingues com menos de 3 minutos desse primeiro tempo. 1-0 para a equipe de Santo Antônio de Pádua. Gonçalo. Sim, Natália. E depois desse gol, com menos de 3 minutos, o banco de reservas do União Central ficou desesperado, né? O Vanilson, o Binho, pedindo para eles botarem a bola na área, não tocarem para trás e finalizar as jogadas. Vamos com esse cruzamento para o Dudu. Tira a zaga do União Central. Briga pela sobra por ali, o Diogo, ele leva melhor no primeiro momento. Aí tromba contra a marcação do Jobinho, mas... mais nada, né? O lateral é mesmo da equipe do Paduano. Não foi marcada a falta, não foi marcada a posse de bola para o União Central. É o Paduano quem trabalha agora no campo de defesa. Nos pés do Vinícius, zagueirão canhoto, já pinta aí no campo de ataque. Faz o toque mais adiante, Jobinho. Serviu bem. A passagem do lateral, Bireu. Levantou para o Dudu, ela passa por toda a extensão da área. O Vitor jura que ela desviou ali no defensor do União Central. Arbitragem. Pega mesmo o lateral em favor da equipe mandante, em favor do time do União. Está ali para a movimentação o Molinaro. E já cede essa posse de bola de presente para o time do Paduano. 11 minutos e meio de jogo. Sai trabalhando aí o vice-líder desse campeonato estadual da Série C, o Paduano. 9 vitórias, 1 empate e 1 derrota na competição em busca do seu 10º triunfo. Que vai acontecendo, o Paduano vai chegando nesse momento a 31 pontos conquistados. Bola tocada na subida do Vitor aqui pela direita, ele acreditou, bateu pro gol. Só acompanha o Maicon. É tiro de meta a ser cobrado pelo goleiro do União Central. Sorato, 12 minutos desse primeiro tempo, o que você está achando do jogo até aqui? A gente vê o Paduano ainda mandando no jogo, né? Fazendo uma marcação alta, pressionando a saída de bola lá. E o União Central com muita dificuldade, né? Com bastante dificuldade, usando só essas bolas longas, mas o melhor posicionamento do Paduano sempre está ganhando a primeira e a segunda bola, né? Que são importantíssimas num gramado com essa dificuldade, né? Importantíssimo mesmo. Vai ali para a cobrança de lateral o time do Paduano. Nos aproximando agora da marca dos 13 minutos. Bola recuada ali até o Vinícius e dele para o seu parceiro de zaga, o Renan. O autor do gol, o Anderson Domingues, vem buscar jogo aqui pela direita. Sinal de que já mandou lá para frente o lateral, Vitor. Na dividida do Yuri, ele ganha a falta em favor da equipe do Paduano. Já cobrado ali pelo Anderson Domingues, ele vira o jogo. Bola solta ali pelo setor esquerdo na subida do Bireu. E errou geral nesse passe. Jogou a bola lá na ambulância. É lateral em favor do União Central. União Central que vai enfrentando muitas dificuldades, hein, Rui Guilherme? Muitas dificuldades mesmo para conseguir agredir o adversário nesses primeiros 14 minutos de jogo. Em 14 minutos de jogo a gente nota, né, a inferioridade da equipe do União Central. Ele tenta ir ao ataque ou com bolas lançadas, tentou uma naquele escanteio que você chegou a falar, que era a primeira chance de bola parada que a equipe poderia ter na partida, mas o Paduano é muito mais bem estruturado e você nota que o Paduano consegue se organizar em todos os setores de campo. Ele ataca tanto pelo setor esquerdo como também pelo setor direito. Muito melhor a equipe do Paduano em campo do que a do União Central. Tentava ali mais uma jogada pela direita ao Paduano, com um passe na direção do Yuri, a bola correu demais, se perdeu em linha lateral. O Yuri que está de volta ao time, estava suspenso na partida contra o Independente na última rodada. No último fim de semana, quando o Paduano não passou do 0-0 contra o seu rival da ocasião. Paduano que tem pela frente, como a gente destacou aqui no pré-jogo, uma tabela enrolada, uma tabela complicada para a sequência dessa primeira fase em busca de classificação. Apenas 4 times se classificam para a fase de semifinais.
Paduano ainda vai enfrentar o Belfor Roxo, que nesse momento ocupa a liderança e não perde essa liderança hoje, porque está se aproveitando aí de um WO, que a tabela ali reserva. Teria, nessa 13ª rodada, o confronto contra o Canto do Rio. Depois tem aí, pela frente também, o Paduano, um confronto contra o Império Serrano, outra equipe muito bem classificada nesse momento, o Império Serrano ocupando a 4ª posição no início dessa 13ª rodada. Se manda com ela dominada, o Vinícius. Felipe recebeu, encarou a marcação, chegou duro para cima dele, Hugo recuperando a posse de bola em favor do União. Iguinho, outra vez o Hugo. Gira aqui pela esquerda, pressão do Vitor ali para cima do Molinaro. Ele não quis saber de brincadeira não, devolve a bola de presente para o Paduano, mas não entrega ali no setor defensivo. Yuri, com Renan. Esse é o autor do gol, Anderson Domingues, agora com 5 gols marcados nesse campeonato carioca da Série C. Artilheiro da competição. Deixa eu pegar por aqui. Era o Hudson, se eu não estou enganado. Sai para o jogo aí outra vez o Paduano. O Hudson, que tem 10 gols já marcados no campeonato, atacante do Belfor Roxo. Por aqui vem chegando outra vez a equipe de Santo Antônio de Pádua. Toque é feito no miolo do campo com o Anderson Domingues. Gera lá pela esquerda. Faz o toque aí na direção do Jobinho. É outro jogador experiente que já rodou no futebol do estado do Rio. Apareceu muito bem no Bangu. Agora fazendo campanha também no Paduano. Yuri, desarmado. Chegou bem para cima dele por ali o Molinaro, tocando essa bola pela linha lateral. Dá para perceber o Binho o tempo todo orientando também a marcação do seu time, né? Sorato pedindo para balançar. O time do Paduano também gira bastante a bola. Precisa desse encaixe. Vamos só acompanhar essa chegada no fundo ali do Vitor. Chega cortando o Leopoldo. Bola não saiu e aí o Molinaro completa o serviço tocando pela linha lateral. É verdade, Gonçalo. A gente vê o Paduano muito à vontade no jogo, né? Principalmente aí o Anderson, né? Não só pelo gol, mas pela iniciação das jogadas, a participação na armação ofensiva. Então o União Central, se quiser melhorar, vai ter que marcar melhor aí. Chegou Yuri, bateu pro gol, Maicon. Firme outra vez o goleiro do União Central. Quando foi defensável, ele vai trabalhando bem, né? É a segunda defesa aí realizada pelo arqueiro do time do União Central. Mandar um abraço aqui pro Riquelme Sotelli, tá aqui falando que o Muniz é o melhor, é o camisa número 11 do União Central, Juliane Silveira. O Lucas Lobo, show de transmissão. Valeu, Lucas, grande abraço. Beatriz Quintela também com a gente, o Jefferson Oliveira e o Alexandre Teófilo aqui na torcida pelo Mauro Maia. Professor Mauro, sabe muito, segundo ele. Segundo mostra também a campanha do Paduano aí nessa Série C do Campeonato Estadual. Vamos aí com a cobrança de falta da equipe do União Central, que pelo jeito vai aproveitar essa bolinha parada ali mesmo, perto do grande círculo, para jogar para a área, ó. Iguinho, suspendeu lá dentro, toque de cabeça para o meio, pintou a chance, tira a zaga do Paduano. Leandro Carvalho completando o alívio, ela fica nos pés do Yuri. E aí o bom desarme da defesa do União Central para tocar pela linha de lado, evitando uma chance de contragolpe da equipe do Paduano. TV Alerj na Série C com você pela TV. Cultine Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Treinador aí outra vez do União Central, mandando agora o time sair, ó, tentar pegar lá em cima. Diz que tá funcionando, tá fazendo o Paduano tocar de lado, tocar para trás, sem conseguir avançar no campo. Aí já desce o Anderson Domingues, recebe essa bola. Articula a saída de jogo lá pela esquerda. Vinícius. Lançamento cumprido. Brigou pelo alto o Vitor. A bola acaba se perdendo em lateral a favor da equipe do Paduano. Vamos chegando aí na marca dos 20 minutos do primeiro tempo. Um para o Paduano.
Gol marcado pelo Anderson Domingues. 0 para a equipe do União Central. Chegando o Paduano com o zagueirão. Renan é quem se aventura no ataque agora. Anderson levantou para o Dudu. Atropelado em pênalti. Pênalti a favor do Paduano. Chegou loucaço no lance o jogador do União Central, trombando tudo pelas costas do Dudu. Se todo lance fosse assim para o comentarista de arbitragem, era moleza, né, Djalma Beltrame? Você já falou, Gonçalo, foi atropelado lá. Ele jogou de costas, né? Não tenho nem o que duvidar. Pênalti bem marcado, o Vitor estava bem posicionado, não teve dúvida nenhuma. Chegada do Vinícius atabalhoada toda a vida, né? Virou as costas, derrubou o atacante do Paduano. E vai dar agora para a equipe de Santo Antônio de Pádua a chance de dobrar a vantagem nesse primeiro tempo de jogo no estádio Leônidas da Silva. Está recebendo atendimento médico o Dudu. Está ali caído no gramado. Já jogaram aquela aguinha, agora estão passando aquele gelo. Já já vem o spray milagroso, aquele spray que te levantou muitas vezes, né, Sorato? É verdade, é verdade. Antigamente era uma água gelada, agora eles conseguiram fazer um spray que é um líquido também bastante gelado que alivia a dor quase que instantaneamente. Alivia a dor ali para 45 minutos, aí o cara chega no vestiário arrebentado lá depois. É isso aí. Depois que esfria a tristeza. 21 minutos e meio. Tem pênalti ao seu favor a equipe do Paduano. Tem a chance de fazer o seu segundo gol na partida o Anderson Domingues. É o cobrador oficial da equipe. Balançou as redes na vitória contra o Búzios assim, agora na derrota contra o Búzios assim, agora tem a chance de ampliar o marcador. Do outro lado está o Maicon. Fica ali pertinho do Anderson, tentando tirar já a concentração do batedor da equipe do Paduano. Só agora que ele chega ali com os dois pés sobre a linha. 22 minutos. Toma distância o Anderson Domingues. Boa distância. Até a meia-lua. Autorizada a cobrança. Ele observa. O Maicon bate palmas. Tenta entrar na mente do batedor. Agora sim partiu o Anderson Domingues. Parou. Pé direito. Bateu. Gol! É do Paduano! É dele, Anderson Domingues, com paradinha dupla para tirar o Maicon até da foto. Goleiro para um lado, bola para o outro. Amplia o marcador a equipe do Paduano. 2 do Anderson Domingues, 2 para o Paduano, 0 para a União Central. Rui Guilherme, parada técnica com o Paduano, 2-0 na frente. Olha, Gonçalo, o Rubinho vai ter que conversar muito com a equipe do União Central para tentar reverter o placar, o que eu não acredito, né? Pelo que a equipe tem mostrado aí até esses 22 minutos. De jogo, você vê, o primeiro gol saiu com 2 minutos e outro agora aos 22, 20 minutos depois, o Paduano faz o segundo, né, num pênalti muito bem cobrado pelo Anderson, artilheiro aí da equipe, né, bola para um canto, goleiro para o outro, e o Paduano já, eu acho que ainda é cedo para a gente dizer, mas eu diria para você 90% aí de chance de ganhar essa partida. Acho muito difícil o Paduano perder esse jogo, mas conforme diz o ditado no futebol, é uma caixinha de surpresa, mas eu não estou acreditando muito não. Difícil acreditar com o jogo transcorrendo dessa maneira, né, Sorato? É verdade, eu acho que assim, o Paduano muita vontade no jogo, né? Você vê aí o Anderson organizando as jogadas, ele vem aqui na linha de três com os zagueiros para dar saída de bola para iniciar o jogo e logo em seguida ele já se projeta para auxiliar essa construção ofensiva, né? A gente vê a repetição do primeiro gol, ele chegou na área e no pênalti é ele que coloca essa bola na área para que vai ocasionar o pênalti lá. Então é um jogador que está muito à vontade, o União Central não consegue fazer uma boa marcação e com isso o Paduano vai colocando vantagem, né?
Vai colocando vantagem, já vai fazendo 2-0. Você está acompanhando aí de novo, já viu o primeiro gol do Anderson Domingues, agora o pênalti, o segundo gol marcado por ele. Camisa número 8 do Paduano, agora chegando a 6 gols na competição. Arbitragem muito segura até o momento, né, Djalma Beltrame? Sim, ele está bem, está acompanhando bem a jogada. E um detalhe importante, Gonçalo, essa cobrança de tiro penal, o jogador só não pode fazer a paradinha no momento em que ele coloca o pé de apoio. Antes dele colocar o último pé, o pé de apoio, ele pode fazer esse tipo de movimento. A gente tem assistido vários jogadores fazendo essa movimentação, mas no momento que ele coloca o pé de apoio, se ele fizer a paradinha, vai ter um tiro livre indireto contra ele, a cobrança vai ser anulada e aí vai gerar um certo problema para esse jogador. Vai gerar um sério problema para esse jogador quando ele chegar no vestiário lá, que de um pênalti virou tiro livre indireto para outro time. Imagina! Imagina, Sorato. É verdade. Mas essa paradinha aí virou paradão, né? Pô, não voltou o jogo ainda. É verdade. A paradinha no pênalti emendou na parada técnica. Estamos aí com o relógio parado aos 23 minutos do primeiro tempo. O técnico Mauro Maia conversando ali com seus comandados na equipe do Paduano. Beltrame observou muito bem, né? Até botar o pé de apoio, pode fazer paradinha à vontade. O Anderson Domingues não fez uma só, não. Fez logo duas. Caprichou nas paradinhas para tirar o Maicon do lance, para deslocar o goleiro do União Central para fazer 2-0 em favor do seu time. Registrar aqui mais participações do pessoal no canal da Alerj, da TV Alerj no YouTube. Ismael Brito por aqui, torcendo pro Trovão. O Trovão é o Paduano. Vamos, Trovão, para cima deles! Por aqui também a Elisana Araújo Freire e o Hélio Cantor também participando aqui conosco. Fique à vontade, você está na TV Alerj, você está no canal da TV Alerj no YouTube, o Alerj TV, lá na principal plataforma de vídeos da internet. Agora sim, bola em jogo novamente para você ligado conosco na TV Alerj. Foi dada a saída aí pelo União Central depois de sofrer o seu segundo gol, depois da parada técnica desse primeiro tempo. Vem descendo novamente o Paduano. Com Bilhão. Jobinho, pé direito. Faz o toque com o Anderson Domingues. Ele sinalizou, recebeu, virou de frente. Fez o lançamento. Bola dividida, sobrou com o Yuri. Tentou mais uma finta. Chega grandão para cima dele o Molinaro para fazer o corte. Arremesso favorável à equipe do Paduano. Não tem pressa por ali. O Leandro Carvalho coloca só agora a bola nas mãos do Vitor para que ele faça a reposição. A arbitragem agora vai paralisar, vai pegar a falta de ataque do Anderson Domingues ali para cima do jogador do União Central. Sai para o jogo o Iguinho. E aí a gente já vai vendo, né, pela própria dificuldade, quando se acompanha novamente aí o lance da falta, pela própria dificuldade que o União Central vai enfrentando de conseguir articular as jogadas, né, o principal jogador do time voltando lá quase na linha de defesa para tentar fazer esse jogo sair, né, Sorato? É verdade, aí falta um pouco de qualidade lá na iniciação das jogadas, porque essa bola chega um pouco mais em condição e mais limpa ali no setor de armação ofensiva, né? Vamos ver essa chegada do Paduano. Com o Jobinho, tentou clarear para dentro, foi derrubado. Falta em cima dele. E aí é mais uma boa oportunidade para o Paduano em bola parada, para bater direto, para botar na área. Ângulo é muito bom, deixa tudo à disposição do cobrador por ali na marca de 25 minutos do primeiro tempo. De novo para você aí, a chegada do Hugo, né? Não evita o contato, não tira o corpo, vai no meio do Jobinho. A falta está marcada em favor do Paduano. Bilhão está por ali, preparado para a cobrança de perna esquerda. Você está observando aí o Maicon, goleiro da equipe do União Central. Orientando a sua barreira, o Maicon de apenas 20 anos. Vamos, liga, liga. Vê quem vem para essa bola. É o Jobinho. Pé direito, bateu direto, Maicon! Espalma o goleiro do União Central. Só corrigindo, a cobrança foi do Yuri.
Camisa número 17 do time do Paduano. E o Maicon, dessa vez foi bem demais. Caiu lá no canto direito para fazer a defesa e evitar o terceiro gol da equipe do Paduano. De novo para você. Eu falei, né? Tinha ângulo pro cruzamento, tinha ângulo para bater direto. O Yuri acreditou. Botou na direção do gol, o Maicon caiu bem. Agora o jogo parado, a infração marcada em favor do União Central. 26 minutos do primeiro tempo. Anderson Domingues rola de lado. Pinta o lançamento comprido do Bireu. Ela passa pelo Yuri. Chega o Molinaro, toca de cabeça. Cede o lateral em favor da equipe do Paduano. Movimentação feita aí na direção do Anderson Domingues. Agora com o Vitor. Pintou tabelinha. Vitor na linha de fundo. Fez o cruzamento. Tira Leopoldo. Ainda briga pelo alto por ali o Vitor. E ela sobra nas mãos do goleiro Maicon. Natália Oliveira, como é que está aí a movimentação nos bancos de reservas, principalmente pelo lado do União Central? Como é que está o Binho? Está bem estressado, Gonçalo. Durante a parada técnica, né, fiquei ali bem pertinho dele, ele estava falando da margem de erro zero, né, que pelo jeito não está acontecendo. Ele disse que os dois gols foram erros do próprio União Central, erros bobos, que isso não pode voltar a acontecer e que tem que acertar o posicionamento para conseguir entrar no jogo de novo. Ou se tem. Está vivendo uma tarde muito complicada o time do União Central. Agora busca a jogada de ataque com o Jardel. Faz o pivôzinho, soltando lá na direita. Rogerinho bateu cruzado. Lucão, pela primeira vez, participou do jogo. O goleiro do Paduano, pela primeira vez, chegou finalizando uma jogada. A equipe do União Central no jogo. Você está vendo de novo o Rogerinho, esperto. Protegeu ali o seu espaço na área para fazer esse chute cruzado. O Lucão não teve lá grande trabalho, não fez a defesa. Aos quase 28 minutos desse primeiro tempo. Anderson Domingues, deu ladrão ali para cima dele, ele botou o braço, a arbitragem deixou seguir. Felipe, derrubado pelo jogador Bruninho da equipe do União Central, falta em cima dele, e aí pintou bolinho, pintou cartão amarelo para o camisa de número 4, Leopoldo, pintou celeuma, pintou problema aí para o Vitor Gomes Bax, Beltrame. É, o Vitor mostrou cartão amarelo, com certeza pela chegada do zagueiro do União Central, o jogador Leopoldo, e exatamente por reclamação, ele vai na direção dele, marcou uma falta, não há nenhum tipo de dúvida, mas os jogadores querem, acham que podem, né, interferir e mudar alguma coisa, já foi marcado, acabou. Não tem o que fazer, não tem mais jeito, é falta a favor do Paduano. O professor já avisou que é só no apito, hein, rapaziada? É mais uma chance de bola parada em favor da equipe que é vice-líder desse campeonato estadual da Série C e que vai vencendo o jogo pelo placar de 2-0. O Maicon coloca 4 jogadores na barreira. Agora já vai saindo por ali da barreira o Hugo. E quem está ali preparado para a cobrança é o Bireu. Camisa meia dúzia, lateral esquerdo do Paduano, autorizado, partiu o pé esquerdo, bateu pro gol, na trave! Bateu por fora da barreira, bola de efeito com curva. Ela ainda toca no gramado para tirar qualquer chance do Maicon de chegar na bola. Mata completamente o goleiro do União Central, para no poste, vai embora pela linha de fundo. Tiro de meta já cobrado pelo União Central, por muito pouco não pintou o terceiro gol do Paduano, hein, Sorato? É verdade, uma cobrança de falta muito bem executada. É, a bola fez a curva por fora da barreira e quicou aquela meio metro antes do goleiro. Por pouco mesmo, muito boa cobrança. O goleiro foi, mas não tinha como não. Agora tem falta para cobrar ali o time do União Central. Aquele lance da reclamação dos jogadores do União Central, Beltrame, teve aquela chegada também do jogador do Paduano com o braço ali para proteger da chegada do rival. Você achou normal também, como o Vitor Gomes pensou? Sim, Gonçalo. O Vitor estava bem de frente, o jogador Anderson coloca o braço para fazer a proteção, não faz nenhum movimento na direção do adversário, o adversário chega,
é normal, vai haver, não pode haver aquela maldade de largar o cotovelo no rosto, isso aí vai ser falta, mas proteger a jogada com o braço, desde que não seja faltoso, não há nenhum tipo de problema, foi o que aconteceu. Perfeito, Djalma Beltrame aqui analisando também a arbitragem do jogo. Eu estou ao lado do Sorato, do Rui Guilherme, nessa transmissão da TV Alérgica que você vai curtindo com a gente. Chega lá para o corte a zaga do União Central, bola viva aqui no campo de defesa do Paduano, recuo tranquilo para que o Lucão saia para o jogo. 31 minutos do primeiro tempo, desce outra vez para o ataque a equipe do Paduano, nos pés do Bideu, que quase fez o terceiro da equipe de Santo Antônio de Pádua. Jogou para dentro da área, dividiu pelo alto Vitor, ela sobrou nos pés do Yuri, que ganhou o escanteio, ou não? O árbitro está ali em cima do lance, apontando para o tiro de meta, apenas a reposição ali em favor do goleiro Maicon, agora está caído e vai precisar ser assistido o lateral esquerdo do União Central, o Molinaro. TV Alerge na Série C, com você pela TV. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Tá ali naquele papo do spray também. O Molinaro agora para tentar seguir na jogada. Então, ixi, Gonçalo. Maria. Diga, Natália. Olha aí, você reparou que estava um ventinho, né, aqui no Leone II da Silva. O clima está até frio, dá um vento gelado, mas esquentou o tempo aqui no banco de reservas do Paduano com o quarto árbitro, o Leonardo Rosa, né? Ele deu uma bronca bem dura aqui no Mauro, que estava reclamando muito da arbitragem. Ele falou, ó, com o senhor acabou. Ô Gonçalo, na queda, na disputa de bola, o Linaro que levou a pior... Você repara muito bem, deu pra gente ver no lance aqui da TV Alerge, que ele cai de mau jeito e se machuca ali na perna direita, né? Tá aí de novo o lance pra gente acompanhar. Dá uma olhada no joelho do Molinaro. Ele quase que dobra ao contrário, quase que dobra pra trás. Lance muito feio. Foi um lance muito feio mesmo, né? Tá ali sendo atendido ainda. O camisa meia dúzia do União Central, a gente espera que não seja nada de mais grave, mas a imagem é um pouco assustadora no lance ali com o meia dúzia. Né, a gente notou que na hora que ele colocou, na hora que ele foi firmar a perna direita ali, o joelho, aquilo que você falou, ele entortou, né, a perna ali, o joelho. Né? Pois é, chegava o Paduano lá pela esquerda, mas a posição já era marcada de impedimento no ataque da equipe. Lance muito feio, preocupante mesmo, ali do que possa ter acontecido com o Molinaro. Certamente assim que a Natália Oliveira tiver ali novidades, tem uma mensagem para tranquilizar o pessoal da família do Molinaro em casa assistindo, ela traz aqui para a gente. Por sinal, Natália, já deve ter entrado aí jogador novo, né, na equipe do União Central, com a saída do Molinaro. Isso mesmo, né? Não vai dar. Isso mesmo, não vai dar para ele não. Ele está saindo com a 6 para a entrada do 25, o Lucas. Perfeito. 34 minutos do primeiro tempo. Tem lateral aí a seu favor a equipe do Paduano. Felipe rolou lá pela direita, no alto. Chega bloqueando a defesa do União Central. Cedendo o arremesso em favor da equipe do Paduano. Gira por ali o Dudu. Rola de lado, Vitor. Suspendeu para a área. Corte mal feito pela defesa, sobrou com Felipe. Bateu fraquinho. Maicon faz a defesa. 34 minutos do primeiro tempo. Bate para frente o goleiro da equipe do União Central. Você está vendo a substituição aí confirmada na tela. A saída do Molinaro para a entrada do número 25, Luiz. Subiu a marcação, União Central complicou a vida da zaga do Paduano. Recuo de bola feito até o Lucão. Tenta uma estratégia diferente agora o time do União Central. Tenta dar um calor, dar uma pressão ali para cima do adversário. Recupera essa bola com o Luiz, ele abre jogo pela esquerda aí. Se embananou com aquele troço redondo por ali o Diogo. É lateral para o Paduano cobrar.
Vai para a movimentação. O Vitor e a falta marcada lá na frente com o Felipe. Leonardo Contarato Rosa, que a Natália Oliveira já trouxe por ali, que foi lá no banco do Paduano dar uma bronca no treinador da equipe. Ela tá por ali também, orientando cobrança de lateral, né, Beltrame? Tá com moral também o quarto árbitro do jogo. É, hoje o quarto árbitro não pode ser só aquele que ficaria fazendo papel administrativo, não. Ele tem que participar do jogo, tem que ficar atento no banco, tem que ver o que acontece dentro do campo próximo a ele também. É isso, tá ligadão lá o Leonardo Rosa. Por aqui desce o Paduano. Anderson Domingues na ponta direita, pintou o cruzamento do Yuri, tira o Leopoldo. Briga pela sobra o Iguinho, consegue botar no gramado o Diogo, volta o jogo mais atrás. No domínio do Luiz, jogador que recém entrou, botou o Maicon numa fogueira danada. Teve que se virar por lá o goleiro do União Central. Dá um bico lá pelo lado de lá para ceder o arremesso em favor da equipe do Paduano. Vamos nos aproximando da reta final de primeiro tempo, pintou o lançamento. Outra vez o Luiz se apresenta para fazer o corte. Rogerinho tenta girar no meio de dois. Bonita jogada de habilidade do lateral do União Central. Agora ele divide, segue aos trancos e barrancos. Vai trazendo o seu time para o campo de ataque. Inverte a jogada aqui pelo setor esquerdo na subida do Luiz. Diogo, mais atrás com o Iguinho. Camisa 10 do União Central fez o toque lá no comando. Chegou firme para fazer o corte à defesa do Paduano. E aí já tem falta em cima do Anderson Domingues. Levava vantagem na jogada a equipe do Paduano. E aí o Vitor Gomes Bax arrumou a situação ali que todo mundo reclamou dele, né? O Paduano, porque tinha vantagem, o União Central, que achava, pelo menos o Rogerinho, que pintou ali no lance, achava que não era lance para cartão amarelo. E aí, Djalma Beltrame? É, realmente você tem que ter essa análise, né, se há realmente uma vantagem em que o jogador poderia ter uma chance de gol, que é o que parece, esperar e depois voltar quando o lance parar e aplicar o cartão amarelo, que acaba beneficiando o infrator. Mandar um abraço aqui para o Matheus Martins, na torcida, vamos Rogerinho, Bruno e Hugo, Patrick Matos, a Vitória Ferreira, o Bruno Queiroz, galera participando com a gente no YouTube da TV Alerj. Natália Oliveira, aí, em bom sucesso. Diga lá, Natália. Eu conversei aqui com os médicos do estádio e eles passaram para a gente que a pancada no joelho direito lá do Matheus Molinaro não parece nada grave, ele está com muita dor, por isso ele não tem condições de continuar no jogo. Mas aparentemente não é nada grave, vai ser reavaliado posteriormente, está só no gelo. Perfeito, Natália, muito obrigado aí pelas informações em relação ao Molinaro, jogador que foi substituído. E a gente acreditou aí a substituição na saída do Molinaro para a entrada do Luiz. Esquece negócio de Luiz, mas não é Luiz, pô. Não sei onde é que você viu isso. É Lucas Miranda, o camisa número 25 do União Central. A gente pede desculpas, está em campo, portanto, 25 no União Central, Lucas Miranda. E agora o Anderson Domingues, ó, tentou na Esperi ganhar uma falta ali cavada, meteu a mão na bola. A arbitragem marcou a falta contra o Paduano e mostrou cartão amarelo ainda para cima do autor dos dois gols que vão dando a vitória ao time de Santo Antônio de Palma. É isso, Beltrame? É um lance que é de um bom goleiro, né? Porque ele fez um voo, agarrou a bola para evitar exatamente a continuidade da jogada e o Vitor chegou em cima e mostrou o cartão amarelo. Tinha mostrado dois cartões amarelos para um lado, agora um para o outro. Está num bom equilíbrio. Vem aí para a bola parada o time do União Central. Iguinho levantou fechado. Lucão tranquilo para ficar com ela, o goleiro do Paduano. Chegamos na marca de 40 minutos desse primeiro tempo. Desce o Paduano lá pela esquerda. Domínio é do Jobinho, lançou para dentro da área. Não tem companhia por lá. Sai do gol o Maicon para ficar com ela. A bola não pode passar lá, já. Toque é feito aqui pela esquerda, o Diogo vem buscar. Trabalha por dentro, o Hugo soltando com o Lucas Miranda. Adianta com o Jardel, tenta fazer uma parede aqui no campo de defesa. Vem lá de trás o Renan, moraliza a parada, metendo a botina na bola para jogar pela linha de lado.
Lateral aí, cobrado pelo Lucas Miranda. Chega outra vez a marcação do Paduano, cede novo arremesso ali para a cobrança do Iguinho. Camisa número 10 do time. Movimenta lá na ponta esquerda. Para a velocidade do Muniz, ele busca o giro. E aí o União Central vai que nem no futebol americano, né? Vai ganhando jardas. Ali pelo lado esquerdo do campo, tem novo lateral para cobrar um pouquinho mais à frente. Lucas Miranda. Movimenta lá na ponta esquerda. Aí o Muniz tenta o giro no meio de dois marcadores. Caiu, pediu a falta. Arbitragem manda seguir. Aponta apenas o arremesso lateral em favor da equipe do Paduano. União Central tentando uma outra postura nessa reta final de primeiro tempo, né, Sorato? É verdade. O Paduano não está com aquela folga toda que iniciou e que... Vamos ver o Iguinho batendo para o gol! Mandou para fora! E que se manteve essa tranquilidade até 40 minutos. Aí de 40 minutos para cá, o União Central tenta ocupar um pouco mais o campo ofensivo, né? Arriscou um bom chute agora. Então, essa queda de um ritmo do Paduano fez o União Central crescer um pouquinho. Mas ainda é muito pouco, né? Para poder ter uma ambição aí de tentar virar o resultado, né? É uma caminhada longa e árdua para virar esse resultado aí, que já é de 2 a 0. No primeiro tempo, os dois gols marcados pelo Anderson Domingues. Tenta a descida novamente o Paduano. Bola bloqueada. Aí tem a oportunidade até do contragolpe. União Central com Diogo. Cortou o primeiro, o segundo clareou, bateu para o gol. Bola travada, vai sobrar com o Jardel. Ele divide e ganha, mas aí já está voltando da figura A para a figura B, né, Beltrame? Está marcado o impedimento. É, exatamente. O jogador já está à frente. Aí quando ele vem receber a bola, ele recebe na posição legal, mas quando ele parte para essa posição, ele está na posição de impedimento. Exatamente como você falou, Gonçalo, da figura A para a figura B. Agora a gente vê bem isso aí. A linha, inclusive, ajuda ao assistente na marcação. A linha da grande área ajuda na marcação. E aí você curtiu aqui na TV Alerj um tutorial de impedimento. Daqui vem chegando União Central, acabou não dando direito em bola por ali o Hugo, né? Recuperação do Paduano. Anderson Domingues. Lançando lá na ponta esquerda, bola forte demais para o Jobinho. Só lateral em favor do União Central. A câmera foi lá no Vitor Gomes, fez birra, falou: não vou mostrar acréscimo agora não. Vai ser escondidinho, vai ser no sapato. E agora a falta marcada em favor do União Central ali para cima do Hugo. Aí de novo o lance para você, a chegada do Felipe. Tenta de toda maneira buscar o desarme ali por entre as pernas do jogador do União Central, mas comete a falta. Aí sobrou o braço para um lado, pontapé para o outro. O couro comeu na casa de Noca, como diria o outro. Está marcada a falta. O árbitro chegou por ali para moralizar a situação. Já acalmou os ânimos de todo mundo. Vida que segue. Vai para a cobrança de falta a equipe do União Central aí depois desse lance. Nada amistoso, nada amigável entre o Vitor do Paduano e o Diogo da equipe do União Central. Você ouviu ao fundo a Natália Oliveira falando. 2 minutos é o que teremos de acréscimo. Nesse primeiro tempo, vamos até os 47. Cruzamento para a área, a bola está viva, olha o gol! Gol! É do União Central! É dele, Diogo, camisa número 7. Cruzamento para a área, subiu dividindo por lá o Leopoldo. Ela sobra nos pés do Diogo. Cara a cara contra o Lucão. Tranquilidade para chapar de perna canhota no meio das pernas do goleiro do Paduano. Na marca de 45 minutos do primeiro tempo, União Central diminui e volta para o jogo. Diogo bota na rede no placar, agora 1 para o União Central, 2 para o Paduano, Sorato. É verdade, Gonçalo. A gente falava que de 40 minutos em diante o União Central começou a ameaçar um pouco mais. Numa outra bola levantada na área, um erro coletivo da defesa do Paduano gerou aí o lance do gol e bota aí o União Central de volta para o jogo, né?
Traz União Central de volta para a partida nessa reta final de primeiro tempo. Muda completamente o papo do Binho lá com seus jogadores no intervalo de partida, caso o placar se mantenha, porque desce o Paduano. Novo cruzamento para a área. Corte feito pelo Hugo, joga pela linha de fundo. É escanteio em favor do Paduano lá pelo lado esquerdo. Entramos em tese no minuto final desse primeiro tempo. O professor prometeu o jogo até os 47. Vai aí para mais um levantamento de bola para a área do União Central. Paduano bota bastante gente lá dentro. São 7 jogadores do Paduano dentro da área. Cruzamento feito na segunda trave. Ela passa por todo mundo. E a arbitragem vai pegar a falta de ataque ou o giro da bola por trás da linha de fundo. É isso, Beltrame? É o que aparenta ali, que ela teve uma saída e ele vai acabar o jogo. A gente não vai nem descobrir, né? Ele foi lá, pediu a bola. Não mudou nada. Se ela saiu ou se foi falta, acabou o jogo. Acabou o primeiro tempo. E segundo tempo promete, hein, Gonçalo? Se promete. União Central diminui aos 45 desse primeiro tempo com o Diogo. O Paduano havia saído na frente 2-0, dois gols marcados pelo Anderson Domingues. Final de primeiro tempo no estádio Leônidas da Silva, em Bom Sucesso. 2 para a equipe do Paduano, 1 para o time do União Central. Promessa de um segundo tempo muito quente, muito interessante, muito bom para você acompanhar aqui na TV Alerge por essa 13ª rodada do Campeonato Carioca da Série C. Daqui a pouquinho a Natália Oliveira chama a gente aí com personagens desse primeiro tempo de jogo. De por enquanto, triunfo da equipe do Paduano. Natália Oliveira no gramado do estádio em Teixeira de Castro. Já estou aqui com Anderson Domingues, autor dos 2 gols do Paduano. Anderson, vocês abriram o placar logo no início do jogo, né? E conseguiram segurar a superioridade durante quase todo o primeiro tempo. Como que o Paduano vai voltar depois do intervalo para continuar conseguindo essa vitória? É, graças a Deus, a gente, logo no início, a gente conseguiu abrir o marcador, né? A boa jogada do Dudu, pude concluir bem. Depois ampliamos a liberar o marcador, né, com pênalti. Infelizmente, agora tomamos um gol agora no finalzinho do jogo, faltando 2 minutos, se não me engano, nos acréscimos já. Mas é manter a tranquilidade, continuar controlando o jogo da melhor maneira, ver o que o professor Mauro tem para falar ali, a gente acertar e continuar a mesma pegada aí, tentar fazer mais um gol para dar uma tranquilidade na partida. A gente viu durante a parada técnica e durante o jogo o Mauro falando para vocês acreditarem, não desistirem, só errarem quando chegar lá e perto da bandeira, né? Então é isso, vocês continuarem lutando por ampliar esse placar? É, com certeza. A gente sabe que o gramado não tem a melhor condição, né? A bola perereca muito, fica vivo o tempo inteiro. Então é acreditar, né? Sempre acreditar ali na bola, no rebote do goleiro. A gente acreditar para a gente poder concluir em gol e melhorar na partida. Obrigada, Anderson. Parabéns. Tá aí a Natália, trazendo aí a palavra do Anderson Domingues, autor dos 2 gols do Paduano nessa primeira etapa de partida. A gente está vendo de novo aí a participação do Anderson botando bola na rede, dando nesse momento a vitória ao Paduano pelo placar de 2-1. Sorato, um primeiro tempo de superioridade do Paduano, mas com União Central diminuindo nessa reta final. É verdade, é verdade. Desde o início o Paduano se impôs, né? Colocando União Central em muita dificuldade. Sorato, deixa eu só te interromper um instantinho, porque a Natália está lá com mais um personagem desse primeiro tempo. Manda ver, Natália. É isso mesmo, eu tô aqui com o Diego, né? Na súmula tava Diogo, mas é Diego, ele me corrigiu aqui para sair bem na foto, autor do gol do União Central. Vocês tiveram muita dificuldade, né, Diego, ao longo desse primeiro tempo, demoraram de encaixar o jogo, mas agora no final vocês conseguiram diminuir esse placar e vem pro segundo tempo com mais chances, né, de correr atrás dessa vitória. É o que faltou no União Central nesse primeiro tempo? É exatamente, como você disse, a gente teve um pouco de dificuldade no começo, a gente tinha uma estratégia de jogo montada. Infelizmente erramos no começo do jogo, sofremos o gol que atrapalhou bastante e fez acontecer o que aconteceu. Erramos muito no começo, os caras conseguiram abrir 2-0, o time perdeu a cabeça, mas teve a parada técnica e o professor conseguiu ajustar um pouquinho o time e a gente voltou pro jogo. Obrigada, Diego. Boa sorte, boa volta pro segundo tempo. Valeu, Natália. E, pô, desculpas aí ao Diego, que eu narrei como Diogo por aqui, porque era o nome que estava na escalação que a gente recebeu do União Central. Depois, se quiser, passa o zap aí que eu narro de novo, mando para você, viu, Diego? O nome direitinho. Diego, autor desse gol importante, que muda bastante o panorama da partida para a sequência do jogo no segundo tempo também, né, Sorato? Com certeza, Gonçalo. Acho que dá um novo ânimo aí, né, pro União Central, esse gol no finalzinho do primeiro tempo.
É, mas ainda é pouco, né? Eu acho que a superioridade do Paduano ficou muito evidente durante praticamente quase o primeiro tempo todo. É um time melhor estruturado, que controla mais as ações, tem as melhores escolhas das jogadas, tanto quando perde a bola também consegue exercer uma marcação forte na equipe do União Central. Então, assim, é uma equipe que está muito ajustada, bem estruturada, muito equilibrada, né? E o União Central, assim, vai ter que mostrar algo bem diferente para tentar virar essa partida. Já o Paduano tem todas as condições de ampliar realmente o placar. Precisa de um pouquinho mais de capricho ali no último terço do campo. Eles conseguem chegar muito bem com essa bola até ali o próximo ao último terço do campo. E ali às vezes estão se precipitando, estão invertendo muitas bolas longas e errando bastante esse passe. Então é ter um pouquinho mais de calma, de mais aproximação realmente dos atacantes para poder ter essa vantagem, né? De fazer a melhor escolha e a melhor jogada ali no último terço do campo para fazer a definição dessas jogadas, né? Mas o Paduano sobrou no jogo e o União Central está em bastante dificuldade, né? É, certamente. Primeiro tempo que começou suave relativamente ali, porque o Paduano saiu na frente logo com 2-0, Beltrame, mas depois o jogo foi crescendo, foi ficando quente nessa reta final, teve troca ali de empurrões, de pontapés até ali na beira do campo, cartões amarelos e tudo mais nessa primeira etapa de partida. É, exatamente, o jogo vai aquecendo, o árbitro tem que crescer junto com o jogo. Aumenta um pouco da dificuldade, ele está bem atento, como disse o Anderson, quando falou para nós em relação à dificuldade do campo, isso também dificulta em relação ao árbitro tomar suas decisões, porque a bola realmente fica viva, então há várias outras possibilidades, mas ele está bem posicionado, está correndo bem, e as marcações foram totalmente corretas, isso deixa a gente feliz, porque é um jovem árbitro fazendo um trabalho e quer crescer também, como todos que aqui a gente está vendo aí nessa divisão, querem chegar na divisão de cima, os árbitros são a mesma coisa. Rui Guilherme, o que você destaca desse primeiro tempo de jogo de 2 para o Paduano, 1 para o União Central, Rui? Olha, se o meio campo do Paduano chegar mais ao ataque, né, ajudar mais aqueles homens de frente, eu acho que o Paduano vai poder fazer mais um ou dois gols, porque é nítida a superioridade da equipe de Santo Antônio de Pádua em cima do União Central, que até fez o gol no finzinho do primeiro tempo, numa jogada de bola parada, que é o que tem tentado nessa partida. Dificilmente União Central, a gente pode rever quando tiver aí a gente conseguir aí nos melhores momentos, você vai ver que o União Central basicamente fez o quê? Jogadas de bola parada, diferente do Paduano, que tocava a bola, setor esquerdo, setor direito, conseguiu marcar logo aos 2 minutos, depois aos 20 ampliou, né, para 2-0, e no finzinho do jogo foi que o União Central conseguiu diminuir o placar, mas não assusta, eu acho que o Paduano tem facilidade, mas claro, nada de subestimar o adversário, até porque se o União Central quer subir na tabela de classificação, tem que vencer, e vencer tem que jogar mesmo com garra, mas não do jeito que atuou no primeiro tempo, Gonçalo. Ah, precisa demais, né? Precisa de demonstrar melhor futebol, precisa de se impor um pouco mais contra a equipe do Paduano na volta do intervalo. Falando em volta do intervalo, a gente vai para o intervalinho agora e na volta traz para você os melhores momentos com análise do Sorato, do Rui Guilherme, do Djalma Beltrame, aqui na transmissão da TV Alerj. TV Alerj, na Série C, com você na TV.